A Operação Cupincha da Polícia Federal continua fazendo revelações que escancaram o modus operandi no desvio escandaloso de dinheiro público. Depois da cervejaria que virou lavanderia, agora apareceu um motoboy que, segundo a Polícia Federal, recebeu de uma empresa suspeita nada mais, nada menos do que R$ 720 mil. O que se investiga aqui também é lavagem de dinheiro. O ex-secretário de Saúde de Cuiabá, Célio Rodrigues, que foi preso, era um craque em licitações no NONOPEC, o Batalhão de Engenharia do Exército. Mas depois teria seguido um outro rumo. Na decretação da prisão dele, primeiro apareceram dois CPFs, mas depois terminou surgindo um terceiro CPF. E ainda tem gente por aí falando em perseguição política. No caso da famosa cervejaria lá de Várzea Grande, um dos donos, Leandro Ventura, suspeito de ser laranja, começou a chamar a atenção da polícia quando ele e o irmão passaram a desfilar com carrões importados e luxuosos. A investigação apontou que eles se exibiam em cobiçadas BMWs, só que era uma para cada um. Nesta operação Cupincha, que já está na segunda fase, o que se desconfia é que o rombo com o dinheiro da saúde seja superior a R$ 100 milhões. Na verdade, o que se assiste com um misto de vergonha e revolta é uma sucessão de escândalos que, olha, deixa Cuiabá envergonhado.